Muito bem, o filme passa na temperatura máxima, o filme espetacular, Homem-Aranha 2, Ameaça de Eletro. Um filme muito bom, é um filme de 2014. Ele é ação, aventura, ficção científica. Ele é baseado em Amazing Spider-Man, de Stan Lee e Steven Ditko. Ele é da Marvel, lançado de 1 de maio de 2014 no Brasil. Em 2 de maio de 2014 nos Estados Unidos. Espetacular Homem-Aranha 2. O filme teve um orçamento de 200 milhões e uma receita de 700, 800 milhões de dólares. O filme teve uma aprovação no Rotten Tomatoes de crítica de 52%. Filme Espetacular Homem-Aranha 2. A série foi cancelada. Era para ter mais dois filmes. Três ia ser lançado em 2016. E o outro filme foi lançado em 4 de maio de 2018. Era para ter mais dois filmes. Se você gostou, curte. Fale sobre o Espetacular Homem-Aranha 2. Ameaça de Eletro. Esse é o filme que passa na temperatura máxima, além de Globo. Até a próxima. Tem Bifan, fã de Homem-Aranha. Assistiu Vingadores Ultimato, é muito top. Até a próxima. Tem Bifan, fã de filmes e séries, notícias. Eu tô no começo, mano. Por isso que tá bom. Esse é tipo. Quando eu aprendi. Eu aprendi um pouco a fazer esse poder. Nossa, isso é chamado Kamehá. É homenagem ao Goku. Fazer homenagem ao Goku. Dragon Ball. É muito fã dessa série. Anime, né? Anime. Kame. Da Super Sente. O terrível Kalto. Ninguém agora vai me levantar. Com minha mente. Correr com o Barry, né? Correr com o Belo. Alô. Falei. Imaginação. Dá forças para voar. Então. Falou. Eu vou deletar todos os e-mails, contas das pessoas da minha cidade. Sou tudo, tudo não. Da história. Semi Oscar Smith. Vou apertar delete. Agora. Vou deletar. Errei. Deletei. Ei, Sam. Chega aí. Rápido. Temos um vilão. Que vilão chamado Tudo. Ele falou que é tudo nosso inimigo, Sam Oscar Smith. E agora? Você procura me perder, pra me achar ele. É o jeito, né? Vou pesquisar o IP dele, achar ele. Alguém tá tentando entrar no IP do meu computador. Então, achei. Ele também tá. Vamos lá, sai de lá. Excluindo a conta e meio de todo mundo. Super-herói. Você. Tá esquecendo nada, não? O quê? O endereço da casa dele. Eu tô ali. A rua é. 2133.
Irmão, eu achei o Tudor. E agora? Eu vou atrás dele. Me acharam. Te encontrei, Tudor. Sam? Te encontrei, irmão. Aqui, fim, hein? Vocês me encontraram. Como assim você me conhece? Você não vai me pegar ainda. Como assim? Vou te pegar mesmo assim. Irmão, eu não consegui pegar o Tudor, ele é muito rápido. Pera aí. Que? Chegou. Ei, Sam! Você é muito lento. Que? Pelo super-herói, você é muito fraco. Quem é você, Tudor? Quem é você? Que? Sam, meu irmão falou. Eu era você. Antes de se tornar super-herói. Você é eu? Quando você nasceu super-herói? Você virou super-herói? Você virou super-herói de novo? Mudou a linha do tempo? E eu nasci. Que interessante. Que vira-volta da história. O Tudor era o Sam. Então quando eu mudei, o Sam para o super-herói criou o Tudor. Vilão. Você criou um vilão chamado. E eu troquei meu nome de Sam. Agora chamo Tudor. É uma boa explicação, né? Interessante, né? Que... Tudor. Que interessante, a história mudou. Meu caderninho mágico. Posso mudar a história. Criar poderes. Virar um Tudor. Eu sou você. Então você vilão antes de super-herói. Você vai ser o vilão da minha história. Entendeu? Na história do Oscar Smith. Agora eu preciso pegar o caderno que está com o Oscar Smith. Agora. Irmão, você não pega, você lê. Tentar pegar o caderno de poderes, de criar poderes. Aí, Oscar Smith. Não. O que você vai fazer? Transformar em super-herói de novo. Tentar transformar em super-herói de novo. Não! Não vai ser super-herói. Tudo é. Vira super-herói de novo. Agora. Fim. Sou super-herói. Tudo errou. Vou ter ser super-herói de novo. Oi, tudo bem, gente? Agora. Eu virei super-herói. Tudo. Eu não vou excluir mais contas e e-mails de pessoas, porque eu sou um super-herói agora. Agora eu vou ajudar a recuperar as contas, os e-mails das pessoas. Eu sou super-herói agora. Tudo é. Não vou mais deletar. Tudo é. Tchau, galera.
Legal, uma mensagem. Superview, você trabalha sozinha. Manda mensagem pra ela. Talvez eu possa trabalhar com ela. Superview. O Barry tentando cicada.